Hoje nós estamos aqui na Foco Iluminação Contemporânea, na cidade de Assis, que está completando 5 anos de existência, de trabalho aqui na cidade, né? Estou aqui ao lado do Sérgio, ele que é um dos proprietários, vai falar um pouco pra gente dessa loja especializada aí em iluminação, né, Sérgio? Isso é. Pois é, a gente está há 5 anos aqui em Assis e a gente, há 5 anos atrás, quis trazer essa ideia de projetos, de iluminação, uma coisa que não tinha no mercado aqui. E então a gente começou devagar e hoje a gente está atendendo toda a região aqui. A gente faz os projetos de iluminação, vendemos as peças e a gente sempre tenta trazer tudo que há de novidade no mercado da iluminação. Quais são os tipos de iluminação que vocês trabalham aqui hoje? Hoje praticamente o LED tomou conta do mercado, né? Então a gente tem algumas lâmpadas decorativas que são halógenas, mas a maioria são lâmpadas de LED. E a gente faz o projeto direcionado para cada ambiente para poder ter uma iluminação cênica, tirar proveito da iluminação e valorizar os ambientes. O cliente que vai chegar aqui para escolher o produto, quem que ele vai encontrar para poder estar solicitando aí algum material? Então, a gente tem uma equipe de vendedoras, arquitetas, que atendem os clientes, vão até a obra, fazem um projeto de iluminação específico e aí tem todo o acompanhamento da execução dessa iluminação na obra. Não é só vender a peça, a gente faz esse acompanhamento até o final da obra, dando toda a assistência necessária. E aqui são todos os tipos, né, de iluminação, a gente vê que dá para encontrar aqui, o pessoal está colocando em sua casa, escritório, né? Em quais são os lugares que vocês mais fazem esse trabalho? Então, o nosso foco maior é a iluminação residencial, mas a gente faz comercial também, a gente faz lojas, escritórios, qualquer tipo de construção a gente consegue atender. Aqui a gente tem uma pequena amostra do que pode ser feito para o cliente ter uma noção melhor de como vai ficar a sua casa. E hoje comemorando esses 5 anos da loja aqui na cidade, né? Realizando aí esse belíssimo coquetel para os clientes e também pessoas que se interessam em conhecer a loja, né? Pode estar vindo aqui na rua. É Rua Antônio Vieira Dias, 831. Telefone 3323-5957. Será um prazer recebê-los. Olha, e o Álvaro, o outro proprietário aqui da Foco Iluminação Contemporânea, tá aqui para contar um pouco pra gente sobre essa questão aí das lâmpadas, né? Quais são os tipos de materiais que vocês trabalham aqui hoje na Foco? Então, Matheus, hoje a gente trabalha basicamente com LED. O LED, como o Sérgio falou, ele invadiu o mercado e hoje praticamente é só isso que se usa. É uma lâmpada bastante econômica e tem uma durabilidade muito maior que as antigas halógenas que tinham no mercado. Vocês mesmos criam o projeto aqui, leva para o cliente e como é que é as formas também de pagamento? Normalmente o cliente vem, a gente faz um orçamento, um estudo em cima do que ele quer, direcionado para cada cliente, né? Então a gente direciona para cada cliente de acordo com o projeto dele, daí a gente faz um orçamento em cima disso e ele vê se ele gosta, se ele aprova e a partir daí a gente vai desenvolvendo. As condições de pagamentos pode ser à vista, parcelado, dividido em várias vezes, no cartão, todo tipo de pagamento pode ser. Atendendo Assis e região, claro. Atendendo Assis e região. Legal, é isso aí. Vem aqui conhecer o Álvaro na Foco Iluminação Contemporânea. Com certeza ele vai ajudar a deixar o seu lugar, o seu ambiente mais decorado e mais bonito, né, Álvaro? Com certeza. Legal, obrigado. Obrigado, Matheus. E hoje, prestigiando os 5 anos da Foco Iluminação Contemporânea, está aqui o Ângelo,
Ele que é um dos parceiros aqui do Sérgio e também do Álvaro, né? Hoje prestigiando esses 5 anos de foco. Sim, não poderíamos deixar de comparecer, né? Nesse, o Sérgio que vem inovando toda essa área aqui, vem fazendo um trabalho maravilhoso aqui em nossa região, né? Com a parte de arquitetura e agora com a Foco, com 5 anos aí, trazendo a luz para nós, né? E como que está essa parceria da Móveis Breganó com a Foco Iluminação? Ah, sempre muito, muito bem aceito, né? A gente vem trabalhando com o Sérgio já faz um longo tempo, né? Agora mesmo nós participamos aí da mostra e o Sérgio foi o nosso parceiro lá, onde ele deu toda a iluminação no nosso espaço, né? Onde nós estávamos na Assis Decor. Deixa o endereço pra gente então aí também, da Móveis Breganó. É, Móveis Breganó fica em Palmital, né? O telefone lá é 3351-1473, na rua Barão do Rio Branco, 713.